Amém? Fica de pé, povo de Deus, você que está sentado, para nós louvar o Senhor com alegria. Quem está alegre aí, dá uma glória a Deus. Aleluia! Fazendo um salve para Jesus, dançando, vai. Para Jesus. Vamos louvar o Senhor, amém?
Esse louvor é louvor novo da banda. O título diz: Eu profetizo. Amém? É aquele louvor que eu falei para vocês um tempo desse aqui atrás. Hoje Jesus abençoou. E agora nós vamos louvar. Amém? Continua de pé para você louvar e adorar o Senhor Jesus. Amém? Quem crê que vai sair daqui abençoado aí, dá um glória. Quem crê que já está abençoado aí, dá um glória. Fica de pé. Continua de pé para louvar o Senhor. Aleluia. Preste atenção nesse louvor, viu?